hoje estamos aqui no Rio de Janeiro, a convite do Nilo Peçanha, um grande amigo meu de longa data. Já fizemos várias trips aí pelo mundão afora. O Nilo conseguiu trazer para um evento de skate, que na verdade é um campeonato. Ele trouxe toda a essência do skate, que é a diversão, a confraternização, juntar um monte de skatistas de diversos terrenos. Eu passei a primeira fase, é um formato homem contra homem, tipo UFC style, tá ligado? Só não vale puxão de cabelo, dedo no olho. Aconteceu uma parada que a gente ia saber que podia acontecer. Próxima bateria eu contra o MG. A pancadaria, agora o bicho vai pegar, vou quebrar o Kaique no meio, vou esculachar, tá ligado, parceiro? Vamos fazer o que a gente faz todo dia, andar de skate junto skate e se divertir. De qualquer jeito, um da gente vai estar tirado na final. É, isso é da hora. Qualquer um que ganhasse, eles iam ficar felizes de qualquer maneira, mas realmente o Marcos estava andando melhor durante o evento, mais completo, assim, usando mais o bowl, mas o Kaique na hora ali, ele deu um aéreo mais alto e meio que puxou mais a galera, soube competir, eu acho. É isso, Kaique. Speed, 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 speed
Chegamos ao final da sessão Braddock, o evento foi animal. A galera quebrou tudo, foi muito style ver o Kaique chegar na final, a gente caiu junto na mesma bateria. E na final quebrou muito, achei que ia ganhar, mas o Marlon levou, empolgou a galera não se segurou, mandou uma manobra muito foda. Mas o Kaique destruiu também, eu acho que a briga foi boa. E o Nilo também está de parabéns, estava de aniversário aí, toda a sessão. E vamos que vamos, finalizando aí, mais um freeway, é nóis.